Já voltamos com mais Nick. Candide apresenta um adorável amigo robótico, o Chimp. Se você mexer na orelha, ele anda. E tem toda a família Chimp para conhecer. Você pode brincar com ele, curtir suas danças e vozes divertidas. Se você apertar as duas orelhas, ele fica doidinho. Você pode passar a mão na sua barriga para acalmá-lo. Mas cuidado, às vezes ele solta banho. Quando ele faz xixi, ele se agita e treme. É da Candide. Um T-Rex Demolidor está destruindo a Hot Wheels City e ele capturou seu parceiro. Você é capaz de detê-lo? Prova aceita! Um lançamento perfeito que acaba com ele de vez. O T-Rex Demolidor vem com um veículo. Choquinho.